Mas eu não posso fazer isso, senhorzinho. Jurei pra Pombinha que essa boate não ia reabrir. Então desjura, homem. Mas sim, e vira o quê? Um homem sem palavra? Você é político. Político lá tem palavra, lá precisa de palavra. Ora, você me aponte um político que tenha mantido sempre a coerência e a palavra, que não tenha mudado nunca de opinião. Aponte, aponte, aponte. Aponte! Mas não tem. Então, tô certo ou tô errado? Tá certíssimo.